Tudo é o que chegou pra mim aqui. Moto G8, Galaxy S7. Bora para o unboxing então. Agora eu vou deixar de lado aqui, ó. Quero começar abrindo, pessoal, a caixa do Galaxy S7, galera, que eu comprei na Trocafone, beleza? Olha o tamanho dessa caixa, galera. Parece que tem nada aqui dentro. Bora lá então, pessoal, começar a abrir a caixa do monstro, galera. Será que vale a pena comprar ele ainda em 2020, pessoal? Isso aqui vamos ver aqui no canal, beleza? Tá aí, galera. S7. Olha a caixinha que a Trocafone manda, galera. Pessoal do céu. Trocafone. Que vem, ainda tem um manual, olha, galera. Sei lá o que é isso. Galera, olha esse aparelho, galera. Vou tirar isso. Galaxy S7 comprado Trocafone em condição excelente, pessoal. Paguei 650 mais cento e pouco do frete, saiu para mim por 700 e pouco, galera. Já vou ligar ele aqui, ó. E vou abrir o outro aqui para vocês, beleza? Esse aqui, pessoal, é o Moto G7, G8 normal, beleza? Esse aqui foi mais fácil para abrir. Galera, esse é o Moto G8 normal, novo, hein? Lacradinho na caixa. Olha lá, o bicho aqui já ligou. Bonito, hein, pessoal? Essa caixinha do Trocafone aqui, fazendo. Pessoal, então bora abrir aqui o Moto G8. Ó, lacradinho, ó. Minha tesoura aqui não corta nada. Só, e olha o que nós já temos de cara aqui. Ave Maria, já vem até com a capinha aplicada, olha. Pessoal, esse aparelho aqui para jogar com rua de quatro dedos vai ser insano. Olha o tamanhozinho do S7, mano. Comparando com esse daqui. Pessoal, para mim era o Edge, galera, mas não é não. Eu tô ficando doido, galera. Eles mandaram foi o S7 normal. Mas tá bom, pessoal. Eu queria mesmo é a câmera. Galera, S7 normal. Você quer o Edge? Olha o tamanho da tela. Tirar isso aqui, ó. Pessoal, olha que aparelho bonito, pessoal. Que é o S7 normal, pessoal. Pensei que era o Edge, mas não é não. É isso aí, pessoal. Unboxing aí, ó. Se der tempo, eu irei gravar hoje ainda no Galaxy S7. Beleza? Ou só amanhã vai sair vídeo.